Olá, pessoal. Professora Maísa com você novamente para pensar a língua portuguesa. Estamos estudando língua portuguesa por meio dos gêneros textuais e com temáticas aí relacionadas à nossa vida, né, ao nosso mundo, às nossas emoções. Por quê? Porque nós somos um ser integral, nós somos completos, né? A gente não consegue ser só estudante, a gente é pessoa, a gente tem sentimentos, a gente tem sonhos e por isso é importante a gente estar relacionando tudo isso e que a gente consegue aprender muito melhor quando a gente está completo no nosso aprendizado, né? Bom, hoje a gente vai pensar um gênero que talvez você já tenha ouvido falar, que é o infográfico. O infográfico, né? Infográfico. Então, informações dentro de um gráfico, né? O próprio nome aí do gênero traz. Então, a gente vai discutir um pouquinho esse gênero a partir de uma temática aí que você vai gostar. Antes de você começar e pensar comigo, você sabe que você tem que fazer o teu registro de frequência no Classroom, não é? É só clicar lá, responder o exercício e tá tudo certinho, né? Também é importante você que está entregando na escola, que não conseguiu fazer o acesso. Agora, se você conseguir, por exemplo, às vezes no primeiro momento você não conseguia. Você tinha que entregar na escola. Mas se de repente mudou, você conseguiu, agora você está no Google Class, que ótimo, melhor, que você faz tudo em casa. Mas se não conseguiu, você tem a opção de levar para a escola, entregar. Lembrando do capricho com seu material, de fazer todas as respostas, né? Volta na aula, responde bonitinho, por quê? Porque o seu aprendizado está em jogo, é a sua vida escolar, é o seu futuro. Não é o nono ano que está em jogo, não é isso? Não é só o nono ano, é o seu aprendizado, o seu conhecimento. E isso, gente, não, ninguém rouba da gente, tá? Então, conhecimento é uma coisa que a gente cada vez tem mais e a gente fica mais cheio e transborda, mas sempre é nosso. Ninguém pode pegar o nosso conhecimento. Então, vamos investir nele, tá bom? Vamos lá, querido. A gente começa então pensando no gênero infográfico, mas eu vou começar pensando aí num tema sobre inteligência. Vamos ver. Duas perguntinhas para a gente pensar aí, tá? Questão 1. Você se considera uma pessoa inteligente? Justifique sua resposta, né? E número 2. Você já ouviu falar de inteligências múltiplas, tá? Duas perguntas para a gente entrar no nosso tema, tá certo? Já volto com você. Thank you.
Você conseguiu pensar? Eu acho, assim, conhecendo um pouco os adolescentes, alguns adolescentes, eu acho que aí uma parte boa aí, um grupo bom aí de adolescentes vai dizer assim, não, eu não me acho inteligente. Vai usar até aquela palavrinha que eu e você conhecemos. Ah, eu sou burro, né? A gente tem essa palavra aí muito comum no dia a dia, às vezes dentro de sala de aula, um adolescente fala para o outro, ou se considera aí, no sentido de ignorância, no sentido de falta de inteligência, né? Mas eu espero que também tenham respostas positivas, que você se veja como alguém inteligente. E a gente vai conversar sobre isso. Por quê? Na 2 eu perguntei se você ouviu falar dessa teoria, dessa discussão de inteligências múltiplas. Porque a gente vai perceber algo bastante importante. Veja esse plural ali, ó. Inteligências. Né? Então, o que a gente vai perceber? Que não saber algo não significa que você é desprovido de inteligência, que você, entre aspas, é burro. Pode ser que você tenha outras inteligências e não aquela inteligência que talvez alguém esteja exigindo de você naquele momento, tá certo? Vamos lá. Pensando nisso, a professora trouxe então essa teoria, que para mim é sempre muito cara essa teoria, é muito importante que nós saibamos, conheçamos, tanto professores, educadores, como alunos, estudantes, né? Desde cedo a gente conhecer e saber. É que essa teoria, ela trabalha com o quê? Veja, com a teoria das inteligências múltiplas, ou seja, variadas inteligências existem no mundo e não somente uma, tá? E a gente vai conhecer um pouco. Aqui eu só printei para você a tela, o site da Nova Escola, né? Que é um site que vem aí, que é um site que auxilia a escola e tudo mais. E você tem ali um título, subtítulo, a foto e o início. E nós temos aí, essa reportagem foi feita pelo Márcio Ferrari. A gente vai ver isso com calma. O título é Howard Gardner, o cientista das inteligências múltiplas, tá? Essa aqui é uma entrevista de 2008. Aliás, é uma reportagem de 2008, né, dentro dessa teoria, mas ela serve para a gente discutir essa teoria, tá bom? Vamos lá. Título e subtítulo. Howard Gardner, o cientista das inteligências múltiplas. A ideia de que existem várias aptidões, além do raciocínio lógico-matemático, apresentada pelo psicólogo, causou grande impacto nos meios pedagógicos. Veja, dentro da escola, na década de 80, mais ou menos, quando foi trazida essa discussão, houve muita questão. Por quê? Porque até então não se sabia que havia mais inteligências, né? Então, se acreditava numa inteligência muito matemática, né? Então, por isso, alunos que tinham uma dificuldade com raciocínio lógico eram considerados alunos aí desprovidos de inteligência, né? Então, veja como mudou isso aí. Vamos lá? Vamos ler aí a introdução. Formado no campo da psicologia e da neurologia, o cientista norte-americano Howard Gardner causou forte impacto na área educacional com sua teoria das inteligências múltiplas, divulgada no início da década de 1980. Seu interesse pelos processos de aprendizado já estava presente nos primeiros estudos de pós-graduação, quando pesquisou as descobertas do suíço Jean Piaget. Okay. Por outro lado, a dedicação à música e às artes, que começou na infância, o levou a supor que as noções consagradas a respeito das aptidões intelectuais humanas eram parciais e insuficientes. Até ali, o padrão mais aceito para a avaliação da inteligência eram os testes de QI, criados nos primeiros anos. Veja aqui, só quero fazer um adendo, veja que o que a gente tem aqui, o Gardner, ele começou a pensar e questionar aquela ideia de inteligência da época, né? Porque ele começou a pensar, bom, não são só as aptidões intelectuais, né, que devem ser favorecidas, há outras aptidões, como, por exemplo, capacidades, né, artísticas, que são inteligências, não é isso? Tá? Então, essa é a discussão que ele está trazendo. Na época, o que a gente viu? Os testes de QI eram os renomados, tá certo? Então, a gente vai ver ali, ó. Criados nos primeiros anos do
século XX pelo psicólogo francês Alfred Binet, a pedido do ministro da Educação de seu país. O QI, quociente de inteligência, media basicamente a capacidade de dominar o raciocínio que hoje se conhece como lógico-matemático, né? Então, quantos de nós, na época, foram ou eram considerados aí, seriam considerados desprovidos de inteligência? Porque não tem uma inteligência lógico-matemática tão apurada, não é isso? Então, aí essa é uma questão importante. Continuando, sob a influência do norte-americano Robert Sternberg, que estudou as variações dos conceitos de inteligência em diferentes culturas, Gardner foi levado a conceituá-lo como potencial para resolver problemas e para criar aquilo que é valorizado em determinado contexto social e histórico. Então, olha que bacana, o que que o Gardner trouxe, então, depois das pesquisas dele? Uma nova maneira de conceituar, de pensar inteligência, que é qual? Veja, potencial, o que que seria inteligência, então, para o Gardner? Potencial para resolver problemas e para criar aquilo que é valorizado em determinado contexto social e histórico, né? Vamos lá. O que que o Gardner concluiu então? Olha que bacana, e agora preste atenção, são os tipos de inteligências. Veja se você se encaixa em alguma delas aí. Ele concluiu, a princípio, que há sete tipos de inteligência. Primeira, lógico-matemática. É a capacidade de realizar operações numéricas e de fazer deduções. Número dois, segunda inteligência possível. Linguística. É a habilidade de aprender idiomas e, não, e de usar a fala e a escrita para atingir objetivos. Então, pessoas muito boas em língua portuguesa têm inteligência linguística. 3. Espacial. É a disposição para reconhecer e manipular situações que envolvam apreensões visuais, não é? Então, veja, dentro da espacial, a gente tem, por exemplo, atletas, nós temos também artistas, né? Por exemplo, aí. 4. Físico-sinestésica. É o potencial para usar o corpo, aí também muito forte o artista, por exemplo, bailarinos, atletas, com o fim de resolver problemas ou fabricar produtos. 5. Interpessoal, outra inteligência, é a capacidade de entender as intenções e os desejos dos outros e, consequentemente, de se relacionar bem em sociedade. Veja, um grande líder, né, muitas vezes, ele é provido dessa inteligência interpessoal. Tá? E 6, intrapessoal é a inclinação para se conhecer e usar o entendimento de si mesmo para alcançar certos fins. Olha que bacana. E 7, musical, aptidão para tocar, apreciar e compor padrões musicais. Veja, professora, tirou da nova escola. Se você pegar o livro Inteligências Múltiplas do Gardner, você vai encontrar isso com profundidade, a teoria toda dele, tá? Isso aqui é um recorte para a nossa aula, para você ter aí um conhecimento, pelo menos um pouco desse conhecimento aí dessas teorias, tá certo? Bom, e a pergunta que a professora está fazendo, esse aqui é o Gardner, qual é a sua inteligência, né? Se você lá no início respondeu algo que você não é inteligente, de repente agora você está repensando, né? Então vamos lá. Quiz para a gente pensar, vou fazer aqui com você. Quem chama alguém de burro quando ele não sabe matemática? É sinal de ignorância quanto à teoria de Gardner? Verdadeiro ou falso? Então vamos lá, você está na sala, na aula de matemática, na sala de aula, e aí um colega seu não consegue resolver ou ele tem um pouco mais de dificuldade. Você sabe bastante, consegue responder muito facilmente aí aquele problema. Você olha para ele e diz: "Olha, você é burro. Como assim você não sabe isso?" Quando você diz isso, numa hipótese que a professora está colocando aqui, né? Quando essa pessoa faz isso ou você faz isso, é sinal que a pessoa que você ignora, que essa pessoa não conhece a teoria de Gardner? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Porque aí a gente vai ter que abolir essa ideia de a pessoa é burra só porque não sabe uma determinada coisa, né? Porque eu não poderia dizer isso para ninguém sem conhecê-la plenamente, todas as aptidões dela, fazer testes com ela e avaliações. Talvez eu poderia dizer algo do tipo, ah, ela não é tão inteligente.
Mas ainda assim eu não acredito. Acredito que todos têm a sua inteligência, né? A sua capacidade aí dentro dele, tá? Ok, vamos lá. Dentro dessa ideia, nossa aula é de infográfico, não é isso? Então, o que que a gente observou? Primeiro pensando as inteligências, e agora a professora vai trazer um infográfico que tem a ver com as inteligências, tá? O que que é um infográfico? Eu coloquei aqui dois para você, ó. Este é um infográfico, é um exemplo. E este é outro exemplo, tá? Ambos infográficos tratam da teoria do Gardner, tá? E aí aqui a professora colocou. Vamos observar dois textos que se chamam infográficos, que poderiam acompanhar o texto lido anteriormente. Nós lemos a reportagem da Nova Escola. E a professora está dizendo que um infográfico normalmente acompanha reportagens. Ele vem com a reportagem, ele agrega, complementa uma reportagem. Você já viu muitas vezes isso aí no seu dia a dia aí, nas redes sociais, aliás, nos blogs e sites, ok? Vamos lá? Bom, o que que é o infográfico então, a partir desses dois modelinhos, tá? Simples que a professora está trazendo para você. O infográfico é um texto muito utilizado pela mídia jornalística, acompanha a teoria aí com você, em publicações que o exploram para elaborar notícias, reportagens e divulgação de ciência e tecnologia. O infográfico aí parece haver consenso, então que todos concordem, ou a maioria, consenso no jornalismo de que se trata de um recurso eficaz, então é um gênero muito bom, pois torna o assunto fácil de ser compreendido. Os leitores parecem confirmar essa premissa graças ao sucesso que esses textos têm entre eles. Voltando aqui no nosso infográfico, veja só, tudo aquilo que a gente leu, se a gente observar, está sintetizado, codificado em símbolos com um infográfico. Então, né, vamos só um exemplo para você, ó. Você tem aqui o desenhozinho, né, a lâmpada, o óculos aí, então a ideia da inteligência em si, um símbolo representativo. E aí você tem ali, ó, aqui, por exemplo, ó, é uma imagem de uma câmera de fotografia. Espacial visual é um tipo de inteligência que a gente viu ali. Compreender imagens e produções gráficas, né? Veja lá. Então veja que o símbolo, né, da câmera, ela traz para nós, ela lembra para nós essa inteligência espacial visual. Então veja que ele sintetiza uma imagem sintetizando uma informação. E aí você tem um texto curtinho que aí traz a síntese aí com a imagem. Lógico, matemática, né? Olha ali, você tem gráficos, que bacana. Tá vendo ali? Desenvolver equações. Então você já se liga quando você vê o gráfico, automaticamente você já lembra da inteligência lógico-matemática. Musical, uma nota musical ali desenhada. Corporal sinestésica. Então veja que eu tenho todo um aparato, né, aí para construir esse gráfico, que são as cores, as letras aqui caixa alta, aqui resumidinho, o desenho, as linhas, né, também aí pontilhadas, tudo isso complementa, né, constrói aí o texto para mim de modo fácil, de modo atraente e interessante. Um texto aí que a gente leu que tinha muito mais linguagem escrita. E aqui a gente tem aqui uma mistura, então é um gênero que a gente poderia chamar de híbrido, tá certo? Bom, beleza. Continuando aí a nossa discussão aí sobre isso, tá? Produzem uma leitura interessante e prazerosa, é isso que a professora falou. Os infográficos costumam ser muito bem recebidos aí pelos leitores. Para alguns, são recursos midiáticos. Então, teoricamente, tem gente que diz, não, infográfico é um recurso da mídia. E tem alguns teóricos que dizem que são gêneros textuais. Então, a professora está entendendo o infográfico como um gênero textual, tá bom? Gênero aí que é moldado como, né? Pela preferência contemporânea pela visualidade, né? O que ele está dizendo? Que o homem moderno, ele prefere textos mais visuais, com mais imagem, com pouco texto escrito, né? Colorido também, algo mais codificado e mais simbólico. Beleza? Podemos então fechar nossa discussão com uma conceituação. Podemos conceituar ou entender o infográfico segundo os quais se trata de. O que que seria um infográfico? Criação gráfica que utiliza recursos visuais. São os desenhos, fotografias, tabelas.
conjugados, ou seja, junto, unido, a textos curtos para apresentar informações jornalísticas de forma sucinta e atraente. Eu achei essa discussão num artigo sobre o infográfico. Olha que bacana. Então, é exatamente isso. O infográfico tá bem conceituado aqui para nós. Belezinha? Exercício 2 para a gente agora entrar na discussão temática de gênero que a gente está falando. O infográfico poderia acompanhar a reportagem da Nova Escola, lida no início, e por quê? Por que a gente poderia, de repente, como repórter, como alguém que está editando ou trabalhando com aquela temática ali na Nova Escola, a gente poderia falar, não, vamos colocar um infográfico aqui nessa reportagem. Por quê? Poderia? Sim ou não? E por quê? Tempo e eu volto.
com certeza você conseguiu responder, né? A gente já discutiu isso aqui junto. Veja lá, sim, né? Poderia acompanhar a reportagem, porque apresenta informações em forma de síntese ilustradas, como também informações extras. Então, esse infográfico poderia, para poder agregar. Muitas vezes, gente, o leitor, ele olha para a reportagem, né? Então, vamos pensar que eu estou ali no site da Nova Escola. Tem o texto, né, escrito, e tem o infográfico. Às vezes, é muito comum, tá, o leitor ir primeiro para o infográfico. Eu leio o infográfico, aí eu me interesso, eu quero saber mais, aí eu vou para o texto. Né, escrito. Às vezes não, às vezes o infográfico basta, né? Então isso também é muito bacana pensar nessa estratégia de leitura e no uso do infográfico como também um chamariz para o leitor, tá bom? Bom, exercício 3. O infográfico é considerado um gênero contemporâneo devido à sua visualidade. Explique essa premissa. Explique com as suas palavras essa fala. Vou dar um tempo e eu volto para a gente continuar falando sobre infográfico.
Então, você conseguiu responder? A professora está pedindo uma paráfrase, porque nós já conversamos sobre isso, né? Então, olha lá. Bom, por que então é considerado um gênero aí contemporâneo pela sua visualidade, né? Por ser tão visual? Explique isso. É um gênero que prima, né? Que prioriza pelo visual, pela síntese, pelas cores, por ilustrações, né? Além do texto curto. Tudo isso chama a atenção, sintetizando as informações para o homem moderno, tão atarefado e acostumado ao mundo das imagens, né? Então veja essa atração, esse lúdico, eu diria até que é lúdico. Tem infográficos tão lindos que eles chegam a te divertir, né? Então é essa ludicidade, porque é colorido, porque tem os desenhos. E a nossa memória, ela guarda muito, né, os desenhos, os símbolos. Então estudar com infográfico é muito bacana, né? Então é legal de repente você ter uma pasta aí no seu computador, no seu Google Drive, onde você guarde infográficos das matérias, né? Encontra aí na internet e vai guardando, porque quando você vai for estudar, você pode estudar também pelo infográfico e a sua memória vai guardando mais, né? É mais fácil para você memorizar aí, tá bom? Exercício 4. Sobre o infográfico que a gente está discutindo, né? Letra A. Pode acompanhar outros gêneros complementando-os? Né? A gente já falou um pouco disso, mas eu quero que você dê mais exemplo, tá? E letra B. Pode aparecer sozinho? Só o infográfico nos meios de comunicação? O que que você acha? Vou te dar um tempo e a gente já volta.
Então, para o nosso começo de conversa, essas perguntinhas estão ajudando a gente a pensar infográfico, né? Então, letra A, a gente já falou um pouquinho, você respondeu, eu creio, pode sim acompanhar reportagens e notícias, a fim de sintetizar informações de forma atraente, pois são visuais e quase lúdicos. Eu estou chamando aí de lúdicos, tá? Letra B, pode aparecer sozinho? Podem. Em alguns sites ou revistas, há sessões só elaboradas com estes gêneros, né? Eu lembro, eu estava comentando aqui da revista Super Interessante, que tem uma sessão só com infográfico. Eu creio que você deve ter acesso a alguns blogs ou sites que tem muitos infográficos, né? Porque é um gênero extremamente contemporâneo, tá bom? Então, isso é muito comum, aparecer só um infográfico, além dele poder agregar outros gêneros, tá bom? Bom, pensando nisso, vamos para mais um quiz. Veja lá. As inteligências múltiplas demonstram que há variedades de inteligências, como a musical, abrindo então, né, ampliando o conceito de inteligência na sociedade. Isso é verdadeiro, né? Então, pensando aí nas inteligências, de repente, aqui a gente está falando musical, alguém, né, que de repente, eu penso aí, alguém que faz parte da Orquestra Sinfônica de Curitiba, né? Então, é alguém que toca de modo muito especial um saxofone, uma clarinete, um trombone, um violino, né? E se dedica e tem aí uma vocação, né? Se a gente for pensar historicamente em artistas extremamente renomados, como a gente pensa então em Mozart, né? Que tão cedo já fez a sua primeira sinfonia, que memorizava todas as partituras, né? Ele lia uma vez a música, a partitura, e ele memorizava tudo isso, deixava aí alguns oponentes, alguns músicos da época extremamente nervosos com ele, né? Que a gente consegue ver isso no filme que ele, num filme que retrata um pouquinho da história dele, bem bacana. Então veja, isso é um tipo de inteligência, sem dúvida, né? Então verdadeiro. Então abre-se o conceito de inteligências, né? Maravilhoso isso para a gente pensar, né? Muitas vezes dentro de sala de aula nós temos atletas brilhantes que talvez não vão ir muito bem em português, que talvez não vão tão bem em uma outra matéria, mas com certeza tem uma inteligência e um potencial. Então, qual é o nosso aí dever? É auxiliá-los nesse sentido de melhorar aí as outras inteligências, mas entendendo, né, que a inteligência dessa pessoa é aquela inteligência, né? Então, não exigir dela essa outra aí, muitas vezes uma capacidade aí extrema, que para ela não seria tão interessante, já que o potencial dela não seria esse, né? Ok, querido? Vamos fechar nossa aula retomando aí as nossas discussões. Nós falamos do infográfico, então conhecemos, retomamos, revisamos, pensamos no infográfico, que talvez você conheça, já tinha isso aí no teu repertório, do teu dia a dia. Nós também pensamos a teoria do Gardner, para a gente pensar as inteligências, para a gente ampliar nossa visão de mundo, nosso autoconhecimento. Te dou uma dica, nos sites, tem sites que tem testes sobre inteligências múltiplas, que você pode fazer o teste e descobrir aí a sua inteligência, tá? Claro que também isso pode ser feito de forma um pouco mais formal, com um psicólogo ou com alguns psicopedagogos que podem auxiliar nesse sentido. Mas um teste já vai aí ajudar você a pensar quais são as suas possibilidades aí. Por que que é importante? Por que a gente está falando disso? Porque isso é autoconhecimento. Quando eu sei qual é a minha inteligência, eu não fico tão frustrado em, de repente, não ir tão bem em uma matéria. Né? Por exemplo, professora Maísa, eu sempre tive dificuldades com matemática. Né? Nunca tirei notas vermelhas ou fiquei de recuperação. Mas eu tenho uma irmã gêmea e a minha irmã gêmea era muito boa em matemática. E eu sempre muito melhor na linguagem, no português. Então, o que a gente fazia? A gente estudava junto, né? Nós estávamos na mesma sala. Então, em casa, eu estudava com ela para matemática e ela estudava comigo para português. Mas eu, claro, desde cedo eu já entendi um pouco que eu não era tão boa em matemática, mas que eu era muito proficiente em língua portuguesa. Eu gostava de escrever, gostava de ler.
Então, é bem legal você já se conhecendo. Por quê? Porque você pode escolher melhor a sua profissão, porque você evita ficar tão frustrado, né? Entendendo o teu potencial. Né? Então você agrega valor para você, né? Então outras inteligências também, às vezes a pintura. Eu tive alunos ano passado que pintavam e desenhavam, mas de modo fantástico. Então veja, essa pessoa pode ser um grande artista no futuro, né? Um grande ilustrador, não é isso? Então é muito legal a gente se conhecer, né? Espero que você procure um pouco mais de informações, tem vídeos também sobre isso, para você conhecer e explorar aí esse potencial que está dentro de você, tá bom? Bom, vamos fechar nossa aula. Muito obrigada por estar aqui comigo e até a próxima.